Deixa eu só. Bom, então nós estamos ao vivo aí, já estamos transmitindo também no YouTube. Quem achar mais, quem quiser, pode também ir lá no canal do YouTube. Deixa eu colocar aqui, inclusive. O nosso link. Vou colocar aqui no chat, não sei se o chat aceita. Vou colocar o link. Eu enviei o link aí, quem quiser. O link do YouTube também, quem quiser passar para alguém, fica à vontade, depois pode acessar. Enviei o link aí, quem quiser. Deixa eu só fechar o áudio. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, Elizabeth. A Elizabeth é concorrente da Fernanda, hein? É. Não A vai poder dar o brinde assim, não, que vai dar. Elizabeth Ah, é. também está. Vamos ter que fazer um cartão fidelidade. Vocês é boba, vocês têm que cobrar o Alessandro nos brindes, vocês não cobram. Você viu que eu cobrei o Júlio e virou ganhei. Ô, Alessandro, cadê minha agenda que não chegou até hoje, Olha, cobrando você ao falou vivo que você aqui? cobrou dinheiro, você tem que cobrar de quem te deu, né? De mim, não. Uai, se vira nos 30 aí, ele falou que ia Aí mandar agora para eu vou ter que você. cobrar quem você cobrou para ganhar. Olha, você vê, agora se você não me lembra, eu nem estava sabendo disso. Eu tenho que cobrar dele, então, para você. Ué. Então, você me lembra para me cobrar dele, né? Então, você me depois cobra dele. Não vai. Acho que vamos iniciar então aí. Já demos o tempinho, já subimos a transmissão. A transmissão já está acontecendo tanto aqui quanto no nosso canal do YouTube. Nós antecipamos esse remete de maio, né, para o início do mês. Tradicionalmente, ele é na última semana, em função do mês, né, que a gente comemora o Maio Amarelo, o mês que é usado para conscientização aí, né, sobre educação de trânsito de modo geral. E aí resolvemos antecipar justamente para que a gente possa promover, né, a nossa abertura aqui do Maio Amarelo dentro aí do setor. A gente tem aí vários participantes hoje, para que a gente possa buscar e levar um pouco de informação, um pouco de discussão sobre o assunto, para que a gente não possa perder, até porque a programação aqui já, que a Jucimara fez, já tá um pouco atrasada. A gente vai iniciar. Eu só pediria licença aí, porque a gente tem uma programação. Ele já está até entrando. Aí eu pedi o presidente da Federação Nacional do Centro de Formação de Condutores, o Magnelson Carlos. Ele é de São Paulo e hoje, inclusive, né, me parece que ele estava até em Brasília. Ele está até em Brasília. E aí eu pedi ele só uma palavrinha, né, para fazer uma introdução antes da gente iniciar aí. Então, assim, só me perdoa aí quem está na ordem aí. Eu vou pedir para que ele possa, né, fazer essa abertura para a gente aí, em nome das autoescolas, né, do país, para que a gente possa dar continuidade. Magnelson, boa noite, obrigado pela disponibilidade. Eu sei que você está em viagem, mas é um prazer aí contar com a sua participação. Fique à vontade, faça a sua abertura, oficial, por favor. Olá, Alessandro, tudo bem? Está me ouvindo, Alessandro? Ótimo. Ah, legal, Ouvindo ótimo. perfeitamente. Olha, na verdade, o prazer é todo meu, né? Porque estar participando de um evento com você, com o Cipro CFC, MG, eu já disse isso, vou repetir, né? Eu tenho saudades extremamente positivas de Minas Gerais, um povo querido, amigo, e mais do que isso, né, Alessandro? Você vem desempenhando um papel extremamente importante na liderança do Cipro. A sua juventude, o seu dinamismo, a sua seriedade, o seu comprometimento têm nos chamado a atenção.
Então, para mim, é uma grande honra estar participando aí desta sua ação. Você inovou trazendo o REMET para discutir, para debater temas ligados ao trânsito, né? Então, para nós, é um grande prazer, uma grande satisfação estar participando com você aí de mais um evento, tá? E estou com saudade dos eventos presenciais, né? Espero que a gente possa retomar, né? Se Deus quiser. O nosso, inclusive, a gente retoma aí a partir da semana que vem, a gente começa a retomar os eventos, e no final do ano, se Deus quiser, a gente espera estar realizando mais um grande evento aí. Acho que alguém começou, só interromper, eu acho que alguém começou um compartilhamento aí. Não sei se você está me enxergando ainda, não? Eu estou te ouvindo, mas tem um fazendo aí. Ah, tá, perfeito. Não, beleza, agora voltou ao normal. Fica à vontade, meu Deus. Tá, e então, você tendo evento aí em Minas, aí, por favor, para mim, se eu puder estar participando como convidado, como participante, e sempre aprendendo um pouco aí, porque a vida é um eterno aprendizado, né? Você disse bem, eu estou em Brasília, a FENEALTO foi convidada para participar do lançamento do Maio Amarelo do Ministério da Infraestrutura, e eu me desloquei para Brasília aqui hoje, estou participando aqui, participei na parte da manhã com o ministro, agora temos um novo ministro, né? O Marcelo Sampaio, muito simpático, jovem também como você, Alessandro, com muito dinamismo, com muito gás aí. E estava toda a cúpula do Senatran presente. Também estava o ministro de Ciência e Tecnologia, que é integrante do CONTRAN, e veio também no sentido de atestar o trabalho feito pelo doutor Frederico, à frente do Senatran, como secretário executivo do CONTRAN. Então, foi muito boa a reunião, pude encontrar vários amigos, e eu fiz questão de estar presente, Alessandro, por entender da necessidade das autoescolas estarem inseridas, centros de formação de condutores estarem inseridos em todo o debate que a gente possa discutir trânsito, e de uma maneira respeitosa, de uma maneira séria, de uma maneira propositiva. Assim como fizemos no Penatrans, onde a FENEALTO assinou um termo de parceria com o Senatran para divulgar, para disseminar o Penatran junto ao setor, assim é do Maio Amarelo. Nós temos total interesse de associar a imagem do nosso setor com ações de responsabilidade social, de ações voltadas para o trânsito, para a educação e para a diminuição da acidentalidade e mortalidade no trânsito. Claro que as autoescolas, os CFCs, têm um viés comercial, viés econômico, temos que objetivar lucro como empresários que somos, é óbvio, é claro, e eu sou defensor disso. Mas nós temos que também ter um outro lado, que é mostrar para a sociedade o nosso verdadeiro papel, que é a missão de formar bem o futuro condutor de veículo. Eu já discuti isso na FENEALTO, né, Alessandro? E em conversas com o pessoal da Espanha, não só na Espanha, como na América Latina, como na região ibero-americana, o consenso nosso, das lideranças, dos representantes do nosso setor, é que nós temos que buscar uma condição. Nós temos que buscar ser imprescindíveis para a sociedade. Quando a sociedade entender que o serviço da autoescola é imprescindível, aí nós conquistamos o nosso verdadeiro respeito e credibilidade junto à sociedade. E aí independe o governo. Não importa se é um governo de extrema esquerda, de extrema direita, não importa, porque nós... Magnel, seu áudio... Voltou? Agora voltou. Tá. Enquanto nós não alcançarmos aí essa régua aí, eu sei que é um pouco elevada, mas a gente continua vulnerável a uma ação de um governo estadual, de um governo federal, e isso nos preocupa pela instabilidade, pela insegurança que isso possa gerar para o nosso negócio. Mas eu hoje pude ter a oportunidade de conversar com o Everaldo, com o Daniel, que é o diretor do Senatran, com o próprio secretário nacional de trânsito, Dr. Frederico, coloquei algumas preocupações, perguntei sobre a 789, até porque foi feita uma minuta, ia ser disponibilizada numa ação junto à sociedade, uma consulta pública, ainda não foi. Perguntei sobre as duas demandas que a FENEALTO tem feito com muita veemência, a primeira sobre os prazos da validade do processo de habilitação, agora com a resolução 898, que definiu o prazo, né?
que começa a contar a partir de 1º de janeiro de 2022, nós somos favoráveis. O que nós somos contrários é em relação aos processos abertos anteriormente a 31 de dezembro de 2021, porque a regra que tinha naquele momento era de prazo indeterminado. Então, nos parece um equívoco do CONTRAN, do SENATRAN, em também puxar esses candidatos que abriram o processo no ano passado para essa regra nova de um ano a partir de 1º de janeiro de 2022. Então, eu coloquei para ele a nossa preocupação, que isso pode ocorrer a nível nacional, vários estados têm reclamado. E a outra preocupação que eu coloquei foi sobre a questão do curso remoto. O curso remoto, para nós, veio junto com a pandemia, né? Foi um fato novo, foi uma ferramenta nova, foi uma modalidade de ensino para aquele momento, para poder trabalhar, uma vez que as nossas empresas estavam fechadas. Entretanto, toda a legislação que disciplinou o curso remoto, ela veio pautada no que esta modalidade de ensino iria funcionar exclusivamente enquanto permanecesse o estado de emergência, estado de calamidade, a pandemia do Covid-19. E nós sabemos que o governo agora já sinalizou, já deu um prazo de 30 dias para acabar com esse estado de emergência no Brasil, a nível nacional, e a nossa preocupação, claro, é que algum DETRAN possa vir e, olha, não, o curso remoto só tinha validade enquanto estava na excepcionalidade no estado de emergência. Então, nós estamos pedindo ao SENATRAN, solicitando ao SENATRAN, que ele possa baixar uma norma, mantendo o curso remoto, né, que é uma modalidade que se mostrou extremamente importante, interessante. Já discutimos muito isso, né, Alessandro? O curso remoto nada mais é que o ensino à distância, entretanto, de maneira síncrono, que é online, que é o professor conectado, o aluno conectado em tempo real. E aí é feito por um CFC, que é o que diz a resolução. Então, desta maneira, nós somos, sim, favoráveis. E é uma modalidade de ensino onde o cidadão tem a escolha de fazer tanto o curso presencial, em sala de aula, como o curso EAD, de forma síncrono, que nós chamamos de remoto, outros chamam de aula conectada, mas é essa modalidade que nós defendemos. Então, nós estamos pedindo isso ao SENATRAN, que possa rapidamente baixar uma norma desvinculando a possibilidade do curso remoto do estado de emergência. Então, esses pedidos hoje foram reiterados para o secretário nacional. Estamos aguardando aí uma definição mais rápido possível para que saia ainda nesse primeiro semestre, não só sobre os prazos do processo de habilitação, porque o que a gente não quer é deixar para o final do ano e toda aquela angústia, não vem o comunicado e gente pressionando a autoescola, o CFC. O CFC não consegue comprar veículo porque está muito caro, não tem instrutor na praça. Quer dizer, a gente quer evitar esse desgaste do setor e, principalmente, do cidadão por esta ansiedade aí, né? Mas, no mais, Alessandro, dizer para você, mais uma vez, parabenizar por essa iniciativa desta live, desta ação de hoje, esse remete de hoje, voltado ao Maio Amarelo, voltando que vocês estão iniciando aí também essas ações aí no estado de Minas Gerais. Eu desejo todo sucesso a você. O seu sucesso é o sucesso dos CFCs do estado de Minas Gerais, é o sucesso dos CFCs do Brasil, porque o que nós precisamos cada vez mais é de ações positivas envolvendo o nosso setor. Eu vi com muita alegria, anteontem, na segunda-feira, assistindo o Jornal Nacional, e vi o amigo José Mário fazendo lá um depoimento sobre a questão do combustível. É dessa maneira que nós queremos aparecer, como empresários do setor de educação, de trânsito, relatando uma situação real, que hoje o preço do combustível está inviável, e não aparecendo de maneira pejorativa, de maneira negativa, com escândalo, com desvio de conduta. Então, Alessandro, eu só tenho a parabenizar você, ao José Mário, a todas as autoescolas do estado de Minas Gerais, que, claro, têm feito um trabalho aí no sentido de elevar a imagem do nosso setor. Então, eu, de minha parte, parabenizo, enquanto Fenealto, parabenizo o seu trabalho, parabenizo todas as autoescolas do estado de Minas Gerais e também declaro aberto aí o Maio Amarelo aí para o Cipro aí, para que corra tudo bem, que tenha exemplos exitosos e que a gente possa compartilhar a nível nacional, tá? Meu amigo, um grande abraço para você e um amplo sucesso para você, você é merecedor disso, tá? Agnelson, obrigado. E assim, fico feliz com o jovem, tá? Eu gostei muito do jovem aí, do elogio do jovem. Não sou tão jovem assim, mas já gostei muito do elogio, tá? Obrigado pelas palavras. Eu acho que é um trabalho diário que a gente tem, e
e a FENEALTO ela tem lutado, né, incansavelmente aí para que a gente possa melhorar esse cenário. O fato da FENEALTO ter assinado, né, o pacto aí do PENATRAN junto com a SENATRAN e ter sido convidado já é um grande indício, né, desse comprometimento aí do setor, que o nosso setor, como você disse, né, a gente precisa demonstrar que a gente é protagonista nesse processo. Até porque a formação, ela passa diretamente pelo CFC e os pilares, se a gente analisar os pilares lá do Penatrans, né, uma boa parte deles estão ligados diretamente à formação, ao CFC como um todo. Então, nada mais justo que a gente possa estar aí sempre aparecendo como protagonista nesse processo. E isso é um trabalho incansável que a gente tem buscado, né, o seu trabalho, o trabalho da FENEALTO, o trabalho dos estados aí, tem feito com que a gente alcance isso. E agora esperamos, né, que com esse novo cenário aí, né, vamos dizer assim, já acho que a gente já pode dizer, né, pós-pandemia, a gente consiga retomar aí, até porque o setor agora que vai ter os efeitos, né, em vários aspectos, você citou a questão dos prazos, né, e vários outros fatores, e a gente espera que o setor possa retomar aí a sua atividade de forma plena, para que a gente possa promover, né, diretamente, porque o CFC naturalmente já promove a educação e a formação, e que a gente possa aprimorar e melhorar isso a cada vez, e que a gente possa aparecer sempre da forma positiva, né? Então a gente fica feliz aí quando a gente sempre está sendo anunciado de forma positivamente, apesar de que no passado isso não acontecia muito, mas acho que a gente tem conseguido mudar bastante isso. Obrigado mais uma vez pela disponibilidade de estar aqui nos prestigiando. Fique à vontade aí para continuar participando ou não, tá? A gente agora tem aí a participação de algumas outras pessoas. E aí, Magnelson, mais uma vez, fique à vontade para continuar aí acompanhando e conte sempre conosco, tá? E com certeza você não vai ser convidado, você vai ser convocado em breve para que a gente possa, nos eventos de Minas Gerais aí, principalmente no evento que a gente promove todos os anos, estar nos prestigiando. Ok? Assim seja, Alexandre. Um abraço para todas as autoescolas. Obrigado. Sumiu só seu. Me desculpe aqui, mas sumiu aqui. Ah, não, eu te achei aqui. Tá. Então, vamos continuar aqui. Obrigado, Magnelson. Fique à vontade, continue nos prestigiando aí. A Jaqueline levantou a mão. Não sei se você quer fazer uma pergunta específica, Jaqueline. Fique à vontade aí, se for o caso. Você está sem microfone, tá? Liga o seu microfone. Não. Oi? Não, porque o seu microfone está desligado. Então, se você quer falar, só libera o seu Ai, microfone. Aí. peraí. Eu senti uma fragilidade no setor muito grande neste momento. Eu estou falando em nível Belo Horizonte, né? Imagina em Minas Gerais. Eu senti as empresas fragilizadas. Eu senti, na pandemia, um aquecimento que todo mundo sabe que teve, mas agora a gente está muito fragilizada, Alessandro. Muito. Magnelson, nossa, eu te acompanho sempre e sigo o seu trabalho, Alessandro também. Eu acho que a gente vai ter que mobilizar muitas coisas para os CFCs, porque agora abriu essa demanda de abertura, né, de CFCs, e quem já estava ruim já está saindo fora. E está entrando outras pessoas, e aí fica muito ruim, porque as pessoas acham que a gente ganha muito dinheiro, né, Alessandro? Né, menino? Sei quem inventou, quem levantou essa bandeira, né? De que a autoescola ganha muito dinheiro. Na verdade, a autoescola, as pessoas desconhecem como é que funciona, né? Mas um exemplo prático é só você analisar, né? Qual o proprietário da autoescola é um grande empresário. A gente não tem no Brasil grandes empresários que são proprietários sem formação de condutores. A gente tem, claro, empresas maiores e menores, mas grandes empresários. Isso é um dado oficial, tá? O dado do
A gente tem esse levantamento, né, junto aos cadastros das empresas. Não existe no Brasil nenhuma grande empresa de CFC. Todas as empresas são ou micro ou pequenas, né, de acordo com a classificação aí da Receita. E, na prática, a gente sabe disso, né, todos que conhecem aí sabem disso, né? Inclusive, grande parte dos ditos grandes empresários, né, que inclusive tem alguns políticos que chamam a gente até de mafioso, grande parte dos CFCs, né, tem que utilizar o próprio veículo de trabalho para o seu deslocamento, porque eles não têm nem estrutura para ter um veículo próprio. Então, isso é um exemplo aí da luta. Mas esse que você falou é um grande desafio, tá? O pós-pandemia tem sido mais desafiador, inclusive. E é um novo cenário que a gente vai viver, porque acaba com essa sensação, né, de que a gente precisa de algum tipo de apoio, e aí torna-se o cenário ainda pior. Isso tem sido a gente tem percebido isso, já inclusive estamos fazendo um levantamento do primeiro quadrimestre, que fatalmente já está apresentando isso, até por alguns indicadores que a gente tem. Então é uma preocupação que a gente tem sim, tá? Pode ficar tranquilo que a gente vai tentar criar meios de tentar minimizar isso de alguma forma. E obrigado pela participação aí. Agradeço, Alessandro Magnelson, porque assim, a nossa empresa é uma empresa de 23 anos de mercado em Belo Horizonte, quer dizer, uma cidade grande, e está tendo dificuldade. Eu imagino quem está no interior. Eu penso... Entendeu? Então, assim, o meu questionamento é esse. A gente consegue, a gente vai conseguir, ok, mas eu quero sempre que o Brasil e vocês pensem em toda Minas Gerais. Obrigada, Alessandro, Magnelson, por tudo, viu? Deus abençoe. Obrigado, eu agradeço a sua participação e pode ter certeza que a gente vai fazer o possível para isso, tá? E continuamos acompanhando, que a gente está só começando aí a nossa... Claro, nosso remédio de hoje. Eu estou acompanhando. Agora a gente vai... não sei se alguém falou alguma coisa. Lembrando que a gente tem aí tanto o chat, tem você pode levantar a mão, né, quem tiver no computador Reactions, quem tiver no celular, quando ele clicar na tela vai aparecer a opção da mãozinha aí, que aí fica fácil da gente identificar se for o caso. Agora eu vou chamar aí o Alexander Ferreira, que vai falar para a gente aí, vai iniciar para a gente aí o dia de hoje. O Alexandre está... Desculpe, eu não consigo... Hoje, como a gente está com muitas pessoas, se você pudesse anunciar aí, até para mim poder te colocar aqui na frente, Alexandre. Olá, Alessandro, está me escutando? Alessandro, depois eu quero fazer uso da palavra. Sim, estou te ouvindo. Acho que é bom a gente deixar, Alessandro, para ficar mais organizado, para o final, que aí o pessoal vai colocando no chat, e aí as perguntas, e aí o palestrante já vai respondendo, ou deixar para o final para a gente conseguir dar sequência, tá bom? Não, pode deixar. Eu acho que quem falou aí foi Joaquim, eu já anotei aqui, Joaquim, depois eu deixo a palavra para você. O Alexandre, deixa eu só te achar aqui. Assim, está com o nome de Anair. Olha aí. Já mudei o nome na tela. Não, agora você mudou, não. Agora você sumiu aqui. Se você puder continuar falando aí. Agora sim. Agora pronto. Está me escutando agora? Agora sim. Então, obrigado pela participação. O Alexandre, ele é coronel da reserva da Polícia Militar, da nossa valorosa Polícia Militar de Minas Gerais. É bacharel em ciências militares, com ênfase em defesa social. Tem a pós-graduação em Gestão Estratégica de Segurança Pública, pós-graduado em Gestão e Organização Escolar, pós-graduado em Educação para o Trânsito, atua desde 92 nessa área, né, na área de segurança viária. Atualmente ele é observador certificado do Observatório Nacional de Segurança Viária e é um representante aí estadual do Maio Amarelo em Minas Gerais. Então, tenha a honra aí de fazer essa introdução para a gente, o espaço é seu. Se tiver algum material para compartilhar, já está disponível também, tá? Os demais aí, eu peço que, se possível, né, eu coloco o microfone no mudo. Qualquer dúvida que tiver ao final, pode mandar o chat, né, e levantar a mão também. Fique à vontade, Alexandre. Obrigado. Boa noite a todos. Gostaria de
está saudando aí, eu não sei se você ainda está presente na reunião, né, o Magnelson, o diretor da FEComércio, e também o Alessandro Dias, né, que é o presidente aí do CIPO, do CFC, as pessoas das quais eu cumprimento a todos os proprietários de autoescola presentes nessa importante reunião. Deixar o meu abraço especial aí para a Jucimara, que é a diretora, né, recém-empossada junto ao CIPO, CFC, e também observadora certificada, na pessoa de quem eu externo os meus cumprimentos a algum observador que esteja presente também nesse encontro. É uma grande honra, né, agradecer a Jucimara de antemão pelo convite e estar aqui compartilhando um pouco da nossa experiência, trazendo algumas informações para as autoescolas aqui de Minas Gerais, para que elas possam umbriar conosco nessa difícil tarefa de promover um trânsito mais seguro, mais humano no nosso país. Eu não tive a oportunidade de conversar com a Jucimara, talvez ela nem saiba disso, mas eu fui diretor de Centro de Formação de Condutores durante muitos anos, tá, Jucimara? Eu trabalhei 10 anos na PM, lá nós tínhamos o nosso Centro de Formação de Condutores, nós formamos os nossos próprios condutores e ministramos os nossos próprios treinamentos, e tive também um período que eu me licenciei da instituição e tive a oportunidade de ser um diretor de ensino junto a uma autoescola, né, uma situação aí privada, onde eu cuidava especialmente dos cursos de reciclagem de condutor e infrator. Então, eu conheço um pouco da dinâmica, né, dos grandes desafios que vocês têm aí, exatamente de tentar aí promover um ensino de cada vez uma qualidade maior, melhor para os nossos condutores, porque é uma nação extremamente necessária. E automaticamente, por trás disso, vem aí o reconhecimento dos CFCs, que tem que ter esse reconhecimento, porque se nós pararmos e analisarmos todos os condutores do nosso país, eles, de alguma forma, eles passam pelos CFCs. Então, essa valorização era mais do que necessária, a pauta é extremamente justa, correta, e vocês estão aí no caminho certo quando vocês se unem através do sindicato para pleitear essa ocupação de vocês, que é extremamente legítima e pertinente. Muito bem. A Jucimara pediu para trazer uma breve fala para vocês sobre o movimento Maio Amarelo. E aí eu trouxe uma pequena fala mesmo, vou tentar compartilhar aqui a apresentação. Me peço desculpas se eu tiver algum contratempo, porque eu tenho um pouco de dificuldade com questões tecnológicas ainda. Né? Eu vou tentar compartilhar aqui. É só um pouquinho de paciência para vocês. Só para te auxiliar aí, Alexander, o que você pretende compartilhar, ele já tem que estar aberto no seu computador aí. Acabei de abrir. Apertar aí o share screen, aí ele vai te dar a opção. Aí você seleciona e aquilo que você quer compartilhar e aperta o share lá. Compartilhar a tela. Eu acho que é isso daqui. E compartilhar som, né? Se tiver. Está visualizando a tela? Sim. Ok. Então eu acho que vai dar certo. Então vamos falar tem um pouco. Ou não tem áudio? É uma apresentação com áudio? É com áudio. Ah, tá. Você lembrou de marcar lá ou compartilhar o áudio? Marquei okay. Áudio. Ok. Então vamos falar um pouquinho para vocês nessa noite sobre o movimento Maio Amarelo. Eu sei que alguns de vocês já devem ter tido contato com essas informações, mas para outros presentes nessa reunião, talvez eu não tenha tido ainda contato com esse conhecimento, então eu peço permissão para estar compartilhando então essas informações com vocês. Muito bem. Interessante que a Pela não está querendo seguir à frente o próximo. Vamos ver se vai. Muito bem, né? Já foi feita a apresentação para vocês. O que é o movimento Maio Amarelo?
Na verdade, é um movimento internacional com origem no Brasil. Ele foi criado pelo Observatório Nacional de Segurança Viária em 2014 e com o intuito inicial de conscientizar a nossa sociedade para a redução de acidentes, melhor dizendo, de sinistros de trânsito. Nós ainda estamos habituados a essa terminologia antiga de acidente de trânsito. E aqui eu já inicio, né, convocando os CFCs, os proprietários, para que fiquem atentos a essa nova modificação. Depois a Jucimara pode encaminhar para vocês aí informações pertinentes a isso, né? Uma vez que a ABNT em 2020 já está adotando a terminologia sinistro de trânsito, não mais acidente de trânsito. Então, é o momento de a gente fazer esse papel cultural que precisa ser revisto, né, dessa terminologia, que infelizmente ela tem uma conotação que ela é desfavorável para a prevenção da segurança viária. E esse movimento, o Maio Amarelo, né, ele tem, então, nasceu como uma proposta, que seria de chamar a atenção da sociedade para o alto índice de mortes e feridos no trânsito em todo o mundo. Eu não vou me abster aqui de passar as informações em termos de números, porque isso já é de amplo conhecimento de vocês. Eu tenho certeza que você já tem bom domínio sobre essa triste realidade que assola o nosso país há décadas, em especial aqui nos países do terceiro mundo. Então, ele tem essa proposta, esse chamamento de atenção para esse fenômeno. O mês de maio, por que foi escolhido o mês de maio? Ele foi motivado, essa escolha foi motivada por uma proposta da ONU, quando decretou a década da ação para a segurança do trânsito em 11 de maio de 2011, que também, como já deve ser de conhecimento de vocês, foi aquela década na qual a ONU consultou os países signatários a evitarem esforços para diminuírem em 50% o número de óbitos e lesões graves no trânsito em todo o mundo. Com isso, né, o balanço das ações sempre é realizado em maio no mundo todo. Então, o mês aí de maio ficou então caracterizado por este momento de reflexão, de balanço das atividades dos países signatários da ONU no que tange aos esforços para a redução desses sinistros de trânsito. E por que a cor amarela? Óbvio, é porque foi uma cor escolhida, porque é a cor que indica a questão da advertência no trânsito. Então, os usuários do sistema trânsito, eles, quando eles passam pelo CFC, ou então quando eles têm as informações junto aos bancos escolares, de que essa cor amarela já identifica uma questão de advertência, de chamamento para uma situação de perigo, em que ele já deve, então, posicionar-se de modo preventivo por intermédio da adoção de comportamentos seguros. Por isso que foi escolhida, então, essa cor amarela. O laço, ele é o símbolo do movimento, ele é um sinal conhecido no mundo todo e tem um significado de engajamento. Então, ele já representa esse engajamento em inúmeros outros movimentos. E o que diferencia a natureza desses movimentos, o foco seria exatamente a cor. Então, no nosso caso, né, o laço amarelo, ele vem então alertando a sociedade sobre a temática específica alusiva à segurança viária. Na verdade, o movimento Maio Amarelo, ele é, vamos dizer assim, um primo do Novembro Azul, do Outubro Rosa. Só que com um diferencial, porque esses dois movimentos, eles nasceram lá fora e foram incorporados no nosso país, ao passo que, no caso do Maio Amarelo, é um movimento que ele iniciou-se no Brasil e já ganhou uma dimensão internacional, alcançando aí outros países. Essa adesão aí já atinge cerca de 27 países dos 5 continentes. E esse movimento que foi iniciado lá em 2014 na cidade de São Paulo, em Indaiatuba, hoje ele está presente em todas as unidades federativas do nosso país. Então, em 2014 foi o primeiro ano da campanha. Nós tivemos aí todo ano uma temática específica que ela é definida pelo Observatório. No primeiro ano de 2014, o tema foi Atenção pela Vida. No ano seguinte, Seja Você a Mudança. Em 2016, o tema foi Eu Sou Mais Um. No ano vindouro,
minha escolha faz a diferença. Posteriormente, nós somos o trânsito. Em 2019, no trânsito, o sentido é a vida. Chegamos a 2020 com o tema da percepção do risco, né, e proteção da vida. Perceba o risco, proteja a vida. Ano passado, respeito, responsabilidade, pratique no trânsito, na 8ª campanha. E esse ano, chegamos à nona campanha com a temática Juntos Salvamos Vidas. Esse movimento que foi criado pelo Observatório, esse ano ele tem o patrocínio da Confederação Nacional de Transporte, Serviço Social do Transporte e Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte, e também conta com o apoio institucional do Ministério da Infraestrutura por intermédio da Secretaria Nacional de Trânsito, para levar a mensagem Juntos Salvamos Vidas para todos os lugares do Brasil. Essa temática ela foi idealizada e foi formalizada através da resolução do CONTRAN 871, em 2021, pela Secretaria, pelo Senatran, e o Observatório, conjuntamente, em deliberação junto à Senatran, ele permaneceu, então, adotando esse lema, Juntos Salvamos Vidas, para, de certa forma, trabalharmos, então, em parceria, contando, assim, com o apoio institucional daquela secretaria. Esse ano, a campanha propõe uma reflexão, né, e uma mudança de comportamento em busca de uma vida melhor, mais justa e mais segura para todos. E aí nós partimos dessa indagação. Quais seriam as profissões que podem salvar vidas no trânsito? Nós podemos enumerar que várias profissões que, direta ou indiretamente, podem auxiliar nesse propósito. Então, podemos citar aqui forças policiais, agentes de trânsito, o pessoal ligado à área da saúde, o pessoal ligado à área de engenharia, né, que cuida da sinalização e da definição de como vai ser a sistemática operacional do trânsito das nossas cidades, e uma infinidade de outras profissões aí. Dentre elas, né, aqui também entra a questão dos instrutores de condutores, né, dos CFCs, né, dos proprietários e dos condutores de CFC, que possuem um papel fundamental nessa temática, na medida em que eles conseguem propiciar a uma formação mais adequada, mais humana, mais profissionalizada, preparando melhor esses condutores, de uma forma bem direta, esses profissionais que atuam junto aos CFCs, eles sim contribuem muito para salvar vidas, para preservar vidas no nosso caótico sistema de ir e vir. Mas, esse ano, a campanha ela tem um foco mais abrangente, porque ela parte do pressuposto que, independentemente daquilo que escolhemos como profissão, todos nós podemos salvar vidas no trânsito. Todos nós podemos envidar esforços para que isso ocorra. E como? Como que podemos fazer isso? Simples, fazer aquilo que é certo, é correto, seguir as regras, porque assim eu estarei preservando tanto a minha integridade física quanto a integridade física dos demais usuários que compartilham desse mesmo espaço público. Aqui nós temos um vídeo institucional da campanha desse ano. Vocês já devem ter visto, mas para aqueles que não viram, é bem rapidinho, apenas um minuto. Vamos ver se vai dar certo aqui a... Salvar vidas. Um propósito que pode mudar o mundo para uma mesma direção. No mesmo sentido. Aprendemos que, comprometidos e engajados, ficamos mais fortes, mais protegidos. No trânsito, é assim também. Faça o certo e exija do outro a mesma atitude. Não abra mão de segurança. Consciência. É o caminho onde juntos salvamos vidas.
Maio Amarelo 2022. Muito bem. Então, esse movimento, eu gostaria de chamar a atenção de todos, que esse movimento Maio Amarelo, ele não é do Observatório, embora ele tenha sido o idealizador, né, e o principal fomentador dessa iniciativa. Ele também, não tão pouco, é dos poderes públicos ou das entidades e empresas ligadas direta ou indiretamente com o trânsito. Pois, na verdade, o movimento Maio Amarelo, ele é um movimento de toda a sociedade, que ela pede, pelo menos ao longo do mês de maio, um basta para o número absurdo de vítimas no nosso trânsito. Isso deveria ser o ano inteiro, né? Se vocês acham de convir comigo, que esse esforço ele é muito pequeno, né? Porque os números dos sinistros no nosso país são alarmantes, o número de sequelados e de vítimas fatais nem se fala. Mas já melhorou muito, porque antes nós tínhamos a questão do foco das campanhas educacionais de trânsito muito voltadas para a Semana Nacional de Trânsito, que era apenas aquela, né, entre ali no mês de setembro, meados de setembro. Né? E uma semana só para falar sobre essa temática é muito, muito pouco. E agora já avançamos e estamos agora fazendo um movimento que ele se perpetra ao longo de um mês inteiro só falando sobre essa temática. A ideia é exatamente causar a exaustão e realmente fazer com que as pessoas parem um pouco, né, e façam uma reflexão mais aprofundada sobre os seus comportamentos, visando que eles possam, assim, mudar esses comportamentos, adotando ações mais seguras para preservar e auxiliar aí a construção de um trânsito mais seguro para todos. Mas a ideia é que se expanda aí, né, ao longo de todo o ano, né, e inclusive o Observatório já tem iniciativas nesse sentido, né, como a iniciativa da empresa Laço Amarelo, do município Laço Amarelo, onde anualmente é feito, então, esse esforço educacional em prol da segurança viária. E aqui eu entro trazendo alguns exemplos de ações de mobilização por parte do CFC. O que o CFC pode fazer ao longo desse mês de maio? É, abraçando esse movimento, abraçando essa causa. Então, eu trouxe aqui, listei apenas algumas sugestões, né, exemplo de ações que vocês podem, então, estudarem a viabilidade de estar implementando durante esse mês de maio. Campanhas de doação de sangue, com sorteio de brindes ou descontos em serviços do próprio CFC. Ano passado, eu lembro que a Jucimara fez um evento muito bacana lá em Poços de Caldas, envolvendo toda a sociedade nessa, né, com esse foco, né, aproveitando a doação de sangue, né, fazendo o link, né, da participação dos CFCs, ressaltando o papel da responsabilidade social, e aqui que é muito importante tocar nesse assunto, né, porque que o CFC deve se envolver nessa causa? Porque quando ele faz a adesão a este movimento, ele está informando para a sociedade, ó, o seguinte, ó, a sociedade, aqui eu não estou só apenas fazendo formação de condutores, não. Eu estou fazendo uma outra entrega que vai além da minha atividade de fim. Eu estou contribuindo para a melhoria da mobilidade, eu estou preservando vidas no nosso trânsito. Então, essa pegada da responsabilidade social, ela é muito, muito importante, né? E aí os CFCs, eles podem aproveitar essa oportunidade para agregarem uma imagem mais positiva do Centro de Formação de Condutores perante o seu público-alvo, enfim, perante a sociedade. Vocês podem também estar fazendo as iluminações das instalações do CFC na cor amarela, que é algo assim, muito simples. Contrata-se, né, coloca-se um foco iluminando a fachada da instalação física. Tem uma gelatina apropriada que vocês compram aí na internet para ela fazer esse efeito, né, da cor amarela. E aí, ao longo do mês de maio, você vai iluminando o seu prédio, né, levando essa informação aí de que vocês estão ombreados junto a, né, engajados nesse movimento, nesse importante movimento. Vocês podem incentivar o aluno de vocês a participarem de palestras sobre o movimento do maio ou até mesmo acerca de uma temática mais específica que precisa ser mais bem trabalhada com esses alunos, e que muitas das vezes no ambiente de sala de aula vocês não têm a oportunidade de fazê-lo,
Então, vocês convidam esses alunos para participarem de duas palestras, né, seguidas, né, em dias alternados, né, e aí fala com eles, olha, você quem participar aqui, tiver participação, nós vamos, ao final, né, fazer um sorteio de brindes ou descontos, né, de serviço do CFC, né, descontos no, na aula de legislação, ou sortearmos aí pelo menos umas 4 ou 5 aulas de direção veicular, ou seja, fazer um chamamento desse público-alvo, que é o público-alvo jovem e que precisa muito, mas muito dessas informações. Ele precisa de ter esse engajamento, ele tem que se iniciar desde quando eles estão nos bancos das autoescolas. Já que o público é bem jovem, pode desafiar esse jovem a fazer um concurso de vídeos do TikTok, alusivo ao tema do Maio Amarelo, ou outra temática do trânsito em específico. Pede para marcar os seguidores, pede para marcar né, o CFC nas redes sociais. E vocês fazem, então, uma eleição, né, daqueles vídeos, né, um ou dois vídeos ali mais interessantes, né, premia esses vídeos, né, com a prestação de serviço CFC ou outra premiação que vocês acharem mais adequado. Podem fazer uma ação de distribuição de antenas, corta-pipas, para motociclistas em ações junto ao poder público. Aí é necessário, então, né, a participação aí das forças policiais, as forças de segurança, para que possam, né, aquela blitz educativa, vocês fazerem a entrega dessas antenas, né, um custo delas não é tão caro assim, e, obviamente, vai também com, né, com um folder da autoescola, no material aí que é disponibilizado pelo observatório em termos de arte, né, vocês posiciona a logomarca de vocês nesses folders e ressalta para a sociedade que vocês estão fazendo aí uma ação de cunho de responsabilidade social, né? E, se possível, aí, né, acerta com os organizadores desses eventos, né, os órgãos públicos, né, a distribuição de releases para a imprensa, para que vocês sejam, também tenham uma visibilidade perante a sociedade, da participação de vocês nessa ação de responsabilidade social. E, por último, a sugestão, vocês podem também estar elaborando e fazendo uma apresentação de uma peça teatral, fazendo alusão a um movimento ou à segurança viária. Ano passado, eu fui convidado a participar de um concurso de peça teatral. A temática era sobre a questão da segurança viária, em termos de trânsito. Esse concurso, foram feitos um convite para as autoescolas de determinado município e participaram lá algumas autoescolas e, assim, eles foram extremamente criativos, chamou a atenção dos presentes, da comunidade. E esse ano, o ganhador do concurso, eu mantenho contato com ele, ele falou assim: ó, Alexandre, esse ano eu estou com uma ideia diferente, eu vou pegar aquela peça teatral que teve uma repercussão muito grande naquele concurso, e eu estou levando essa peça teatral para as escolas. Eu faço um contato com as diretoras de escolas e levo essa peça teatral para lá, no máximo 15 minutos, né? Ela é bastante chamativa, leva a temática da segurança viária para o ambiente escolar, propõe reflexão por parte dos alunos, e, enfim, né, e ressalta-se novamente a responsabilidade social da autoescola, né, em favor da sociedade. E, além disso, né, ele faz essa movimentação e ele também garante, né, de uma forma posterior, obviamente, um possível retorno desses, né, uma possível adesão desses alunos lá do ensino médio que vão procurar o seu CFC porque, né, entenderam lá que é um CFC diferenciado, que lá ele não está tão limitado na questão do ensino teórico, né, do ensino prático, de qualquer modo, de qualquer maneira, mas que tem uma qualidade melhor, tem uma preocupação em levar uma mensagem que pode agregar em muito os valores, uma questão de segurança viária para esse futuro condutor. Então, é uma ideia assim, muito, muito bacana, que quem tiver condições aí de fazê-lo, já sei que a Jucimara tem um negócio de um teatrinho aí com os personagens, né? É mais ou menos nesse viés. Só que aqui, essa peça teatral envolve, inclusive, os próprios instrutores de autoescola, né? Normalmente costuma ser um público jovem também, e eles também são bastante criativos. Então, acho que vale muito a pena vocês estarem investindo nessas ações. Bom, a fala é muito rápida, né?
Só quis ressaltar mesmo, trazer a importância do Maio Amarelo para a sociedade e ressaltar a importância dos CFCs nesse importante movimento e ressaltando que vocês são fundamentais nesse propósito de nós construirmos em conjunto, né, um trânsito melhor para todos nós, um trânsito mais seguro, um trânsito onde haja um respeito maior, onde nós possamos aí transitar com os nossos filhos, com os nossos pais, com os nossos sobrinhos, numa situação de maior segurança. Então, vocês são fundamentais e espero que tenha contribuído aí para vocês possam estar levando então essa reflexão aí e possam se ombrear junto, né, conosco nesse movimento, que, como já disse anteriormente, né, é um movimento de toda a sociedade, na qual vocês são uma peça muito importante. Obrigado. Obrigado, Alexander, pela fala. É até interessante que você colocou várias sugestões aí, depois, se você puder disponibilizar essa apresentação, porque até para que as pessoas, né, que têm interesse, apesar que elas podem rever, né, a apresentação, né, lá no YouTube assim que acabar, mas depois, se puder disponibilizar a apresentação, eu agradeço, tá? É um prazer. Obrigado mais uma vez e para que a gente não atrase mais. Eu até peço desculpas que hoje a gente está um pouquinho fora aí da nossa programação. Jucimara, você vai falar um pouco aí? Jucimara, fica à vontade aí. Joaquim, eu vi que você levantou a mão, eu vou te dar a palavra daqui a pouco, tá? Boa noite, pessoal. Acho que tinha alguém com o áudio aberto. Eu vou ser bem breve, porque eu acho que vale a pena a gente aproveitar o tempo maior dos palestrantes. E aí, num outro momento, eu até aprofundo mais nesse tema que eu vou falar. Deixa eu tentar compartilhar aqui. Peraí. Está aparecendo aí, Alessandro? Tá. Eu pedi para minha... Eu não consegui ter tempo de montar os slides, a minha funcionária está tão acostumada com a Autoescola Zequinha que ela já mandou a propaganda aqui, tá, gente? Mas não era essa a intenção, não. Mas a ideia que eu queria trazer para vocês é um problema que eu enfrento, na verdade, ainda hoje, e ouço de outros proprietários, que é a questão de trabalhar a conscientização, mas não tem a lucratividade e ainda tem o gasto durante os projetos. E às vezes a pessoa tem muita vontade de executar várias coisas, mas são coisas que às vezes acabam ficando caras e o custo disso acaba inviabilizando o projeto que ela quer fazer. Então, eu montei esse ano, como eu também estou passando por isso, eu tive uma ideia para conseguir um recurso. Já aviso aqui para vocês que eu não quis ter fins lucrativos, porque como eu estou representante do Maio Amarelo, não acho legal. E então, eu fiz, mas somente para custear as atividades que a gente vai estar fazendo e vai estar devolvendo esse valor para a sociedade, do projeto. Então, eu não vou falar sobre o Maio Amarelo, que está muito bem explicado pelo Alexander, né? Mas a ideia do projeto é que ele propicie subsídios necessários para que os CFCs participantes tenham recursos para desenvolver a ação. Um dos projetos que a gente colocou para esse maio é um concurso cultural nas escolas, tá? Juntos salvamos vidas, a gente vai escolher o tema da redação, os alunos irão fazer e vamos fazer uma premiação. Então, é um dos projetos que a gente vai fazer e para isso tudo tem um custo. Então, para arrecadar os recursos necessários, eu programei um encontro com os empresários aqui da minha cidade, tá? E neste encontro foi exposto a virtude e objetivo do projeto. Eu expliquei quais as ações que a gente iria fazer, que tinha um concurso cultural, que vai ter blitz, que vai ter camiseta dos funcionários, que a gente vai trabalhar nas redes sociais. E ofereci a eles patrocínio, para a gente poder estar expondo
a logomarca deles no evento. Eu não coloquei o valor aqui, porque eu acho que cada um tem que fazer o custo do seu projeto, verificar se a pessoa quer ter lucro ou não. No meu caso, eu não quis ter lucro. Expliquei isso na reunião para os empresários. E programar o que ela vai dar de benefício para esse empresário, né? Aí eu coloquei aqui logomarca no banner, que será exposto no evento. O outro eu coloquei logomarca no banner, exposição da marca nas redes sociais. Aí a gente vai fazer vídeos através da autoescola. E o outro pacote master, que era um valor maior, eu queria ter tudo, né? Logomarca, exposição das marcas, no telão, né, da entrega dos prêmios. Ainda vai ter mais coisas aqui que a gente ainda não fechou toda a programação. E aí, nessa reunião, é aí, ó, a foto deles, tá? São vários empresários aqui da cidade. Na verdade, todo mundo que tá aí tem uma empresa. E eu chamei as meninas que participam das Blitz, né? Elas vão fantasiadas de Super Mario, que é os personagens que eu criei, que tem esses personagens que o Alexander falou dos fantoches, são os mesmos humanos que o pessoal já está acostumado nas Blitz. Aí tem o anjo, tem a morte, tem o pessoal. Então, a gente mostrou lá para eles, concreto, ali as meninas fantasiadas, falou do projeto, então ficou bem interativo, eles gostaram. E aí, no final da reunião, eu fiz o apelo para o pessoal patrocinar. Né? A gente teve algumas adesões, né? Que eu ainda estou terminando de fechar. Mas, assim, eu queria trazer esse formato para vocês, para surgir uma ideia para vocês conseguirem também. Alessandro, como eu volto? Me deu um branco aqui. Em qual que eu clico para voltar? Para vocês conseguirem. Ah. Para voltar a tela normal. Você tem que encerrar, né, nessa barra que está aparecendo para você aí, acho que é verde. Tem um quadradinho, acho que é verde ou vermelho. Ah, tá. Então eu quis trazer para vocês o formato, porque às vezes tem CFC que tem vontade de fazer as ações, mas não consegue. Ah, tem que comprar medalha, tem que comprar troféu, tem que mandar fazer banner, e às vezes o momento não está ajudando. Então, é uma forma de você estar estruturando e conseguindo captar esse recurso para poder tá fazendo, desenvolvendo as ações. Em escolas, por exemplo, que às vezes dá uma medalha, faz a carteirinha lá, né, que o pessoal gosta de fazer. Então, é uma alternativa. Eu quis deixar essa sugestão aí para vocês conseguirem, tá? Depois, se tiver alguma dúvida, que é só a ideia crua, né? Aí cada um pode desenvolver a sua. E se precisar de alguma coisa, pode contar comigo, pode falar comigo, tá bom? Boa noite a todos. Alessandro, acho que está desligado. O que você está trazendo aí, Jucimar, é uma abordagem que às vezes o próprio CFC ele também pode tirar aí o proveito comercial, né? Desse engajamento que naturalmente é provocado pelo Maio Amarelo, que o Maio Amarelo, se a gente fizer um paralelo, é mais ou menos o que acontece com a Black Friday, vamos dizer assim, na questão da comercial, né? Naturalmente, mesmo que você não faça nada, aquilo ali já surge um engajamento. E o Maio Amarelo ele já conquistou isso. Então, ou seja, aquelas empresas que conseguem promover algumas ações, elas podem ter também o retorno. Quando a gente fala retorno comercial, não é que elas vão ganhar com aquele trabalho, mas a questão de visibilidade, a questão de marca, né? Então, isso pode ser um trabalho. E a criatividade hoje, ela pode ser utilizada de várias formas para que você invista muito pouco ou até mesmo não gaste, né, nada e consiga promover. Inclusive, quando o Alexander trouxe ali, ele trouxe algumas sugestões, né? Então, se você casar isso tudo aí, eu acho que é possível, né, se fazer bons trabalhos e promover, né, o Maio Amarelo e a educação de modo geral da melhor maneira possível. Só frisando mais uma vez que eu não... todos os recursos que forem... que a gente conseguir, não, eu não vou ter lucro. Tá, eu optei por não ter o lucro e fazer o repasse através de material que vai ser devolvido para as pessoas, tá? Não, ótimo. Inclusive, dentro daquelas apresentações, uma ação que é muito interessante é a questão da doação de sangue, eu acho que foi do Alexander, até porque existe uma necessidade,
né? O trânsito, infelizmente, né, pelo número gigante de sinistros, a gente tem aí uma necessidade, né, dos bancos de sangue, né? O Hemominas, no caso de Minas Gerais, ele frequentemente tem essa dificuldade, principalmente quando envolve aí alguns tipos sanguíneos, né, que são mais requisitados, e nesses períodos, e agora com o fim, né, da pandemia, que as pessoas retornando mais, viajando mais, ou seja, são ações que você consegue, um engajamento, inclusive você consegue aí, talvez até o apoio dos próprios órgãos, né, o Hemominas aí você tem, claro que não são todos os municípios que têm, né, para você colher o sangue, mas para quem tem o seu município é uma campanha que você vai estar ajudando de dois lados, né, inclusive salvando vidas aí que possa estar precisando indiretamente do sangue. O Joaquim tinha levantado a mão pedindo a palavra. Não sei se você quer fazer alguma pergunta, Joaquim, algum comentário. Só peço que seja breve. Não é que eu estou te acelerando, mas fique à vontade. Mas só peço que seja breve, até porque para que a gente possa continuar. Mas você está com a mão levantada, pode falar aí, Joaquim. Alessandro, Joaquim? Oi. eu não Oi. vou usar o tempo, não. Você pode passar para outro, não tem Vou usar problema. o tempo. A conversa está muito boa, o papo está muito bom, entendeu? Eu queria dar só uma boa noite aí para vocês que estão participando dessa live, né? O Magnelson, pessoal aí do Observatório, a Jucimara, pela explanação que ela fez aí, um trabalho muito importante. Eu gostaria que as autoescolas, a gente fizesse aí um apelo, um projeto, né, para que as autoescolas, os CFCs, eles realmente eles participassem dessa ação e os DETRAN, as autoescolas fossem vistas pelos órgãos de trânsito como parceiros dessas ações, né, que eu acho que as autoescolas participam tão pouco, né, quando envolve o Maio Amarelo. Eu acho que o CFC tem que estar mais próximo, né? Eles são tão distantes que até o próprio órgão de trânsito, eu não sei dos outros estados, mas aqui no Distrito Federal, eles não dão oportunidade para os CFCs, entendeu? Mostrar as suas habilidades, entendeu? Ter o CFC como uma peça fundamental no processo de habilitação. Ele sempre deixa o CFC de fora. Eu acho que nós tínhamos que se aproximar mais dessas ações, que é bastante importante e visto com bons olhos pela sociedade. Isso era isso mesmo, Alessandro. Joaquim, para quem não conhece, o Joaquim Loyola é presidente do Sindicato do Distrito Federal, capital aí do país, Brasília. Tem feito um excelente trabalho lá, inclusive Brasília é uma referência, né, Joaquim? Um trabalho aí antigo, né, do poder público, né, da uma ação conjunta, né, que é vista aí como um dos lugares onde as pessoas têm aí respeitada o direito, inclusive, de atravessar a faixa. Quem vai a Brasília percebe isso. E não é um trabalho da noite para o dia, né, Joaquim? Inclusive, já foi até falado isso, né? Ou seja, é um trabalho conquistado e tem que ser mantido. E o CFC, né, como você disse, né, mais uma vez, o Magnus falou no início, esse protagonismo, essa ação conjunta, eu acho que o CFC ele precisa ser colocado e ser visto realmente, né? O poder público, os DETRANs, né, precisa fazer esse engajamento conjunto. Porque aqui em Minas, por exemplo, o CFC é só chamado de parceiros credenciados do DETRAN. Então, ou seja, esses parceiros eles precisam ser de fato parceiros, né, em ações, em campanhas, em medidas, em fiscalizar, ou seja, em tudo, mas que seja parceiro de fato, até para que a gente possa promover aí, né, uma mudança dessa realidade, que é um dos maiores desafios, né? Obrigado aí, Joaquim, mais uma vez pela disponibilidade. Esperamos que o Botafogo mantenha, né, essa fase boa aí, tá? Eu já estou com a camisa. É o único time do Brasil, Alessandro, que não tem patrocinador. Nós somos ricos agora, não é mais Pois Botafogo é, então pobre, cara. vocês já estão no outro patamar, como se diz. Exatamente. Um abraço a todos, Alessandro. Obrigado aí pela Obrigado, Joaquim. Fique à oportunidade. vontade, continue nos prestigiando aí. O Alexander tinha levantado a mão de novo, hein, Alexander? Não sei se é alguma colocação em cima da fala aí. Sim. Eu vou encaminhar a apresentação para a Jucimar, depois ela compartilha aí com os companheiros.
me ocorreu aqui de duas observações bem breves. A primeira delas, eu falei da questão do teatro nas escolas, mas outra iniciativa interessante que o CFC pode fazer é dele procurar a escola, principalmente as escolas de ensino médio, e se apresentar, né? Eu vou ministrar aqui uma palestra sobre segurança viária, sobre o Maio Amarelo, ou sobre uma temática qualquer interessante do trânsito, para os alunos do ensino médio, em especial do terceiro ano. Apresenta-se a palestra para esses alunos, e o desafio é que, logo após a apresentação, ela tem que casar isso com a parte pedagógica da escola, promove-se uma redação, porque é uma redação preparatória para o Enem, né? Que é uma temática aí que é importante. Então, vocês conseguem conciliar então a essa, né? Esse fomento, ó, vamos trabalhar uma redação, preparando para o Enem, de um tema que é extremamente importante para a comunidade. Então, e aí pode, né, a própria educandário lá pode auxiliar lá o CFC lá com uma distribuição de uma medalha, né, para as melhores redações, né, ou até mesmo, né, lá na frente, né, aos três primeiros aí, depois que forem premiados, né, eles vão lá para o CFC, que lá eles vão ter um desconto lá no curso de legislação, alguma coisa nesse sentido. Então, você capta novamente esse potencial aluno para o CFC de vocês. E a outra questão, uma outra que eu esqueci de falar, é o seguinte: o Observatório Nacional de Segurança Viária, no mês de maio, ele faz, após o maio, ele faz uma premiação. Então, o CFC, né, tem uma premiação que ela é voltada para ações feitas pela sociedade civil. Então, aquele empreendedor, né, aquele, né, empresário, né, ou qualquer cidadão que promoveu uma ação que fosse uma inusitada, uma ação marcante para o movimento, ele pode encaminhar isso para o observatório, que lá ele vai concorrer a uma premiação, uma sonoridade muito, muito legal que acontece, com a presença lá do ministro da Infraestrutura, Esse nome é mais um reconhecimento social, né, ao que vocês levam aí, para fortalecer a imagem desse empreendedor. Estava esquecendo de falar sobre isso. Obrigado. Vamos continuar. E tem uma pessoa que pediu a palavra, daqui a pouco eu te dou a palavra, tá? Não sei o seu nome, desculpa, Pitamoto é 5. Assim que terminar o próximo aqui, eu te dou a palavra, tá ok? A Maria Inês... Está aí? Oi, Alessandro. Boa noite a todos. Vou te localizar aqui, só um minuto. Aqui. Ok. Bom, Maria Inês, boa noite. Maria Inês, só fazer aqui uma breve apresentação. Maria Inês Tondelo Rodrigues, observadora certificada, inclusive já participou aqui de um remédio nosso, representante do Maio Amarelo, do Rio Grande do Sul, um estado aí excelente, né? Ao que parece já está frio aí, né, Marinês? Instrutora e multiplicadora de trânsito, especialista em mobilidade urbana e trânsito, pedagoga com especialização em educação de jovens e adultos, mestre em educação e mora em uma cidade muito acolhedora, Caxias do Sul. Imagino que já esteja bem friozinho, né? Fique à vontade, Maria Inês, mais uma vez, seja bem-vinda e obrigado pela participação. Obrigado, Alessandro, boa noite a todos. Realmente o nosso frio aqui já começou, já tem mais de mês, viu? Já estamos aí quase que acostumando com o frio. Mas parabenizando o pessoal pela reunião, Jocimara, obrigado pelo convite. Realmente o tema trânsito, né, mais do que importante, sempre abertos a essa discussão, essa análise, essa sugestão do Alexander em buscar o aluno que está lá no ensino médio, porque no ensino médio ele já é quase candidato ao CFC, na primeira habilitação. Então, ele está buscando informação, conhecimento, como é que isso funciona. Ah, eu quero ser condutor, mas custa muito caro, como é que faz para pagar? Tem CFC que dá chance? Tem algum que aceita cartão de crédito? Tem parcelamento? Isso tudo é dúvida que tem lá na escola, no ensino médio. E também eles comentam, que tem faixa de pedestre. Para que tem faixa de pedestre na frente da escola?
eles têm muitas dúvidas. Então, o CFC pode, sim, se engajar na busca em ir lá cativar esse movimento do jovem que está quase terminando o ensino regular. Mas a escola também tem outro campo, que é a família desse estudante, que é aquele adulto que trabalha com esse estudante, que é aquele adulto que leva e traz. E tem um outro lado na escola que o CFC pode abordar muito, que é o tio da van, o cara do Uber, o padrinho, a madrinha que leva o estudante, o tio que vai buscar, que são pessoas que compartilham o nosso espaço trânsito e que a gente precisa trazer para o nosso lado na questão da educação, na questão da conscientização. E o Maio Amarelo, claro, esse movimento maravilhoso aí, né, que hoje já é uma realidade concretizada e que a gente pode só melhorar, só aprimorar, só construir. Então, usar o Maio Amarelo tanto para angariar esse público para dentro do CFC, quanto para dentro do CFC trabalhar esse público. Então, eu quero mostrar para vocês o site do Maio Amarelo, porque tem muita gente que muitas vezes não se dá conta que o Maio Amarelo também tem um site, né? Esse site, ele pode ser muito explorado em sala de aula no CFC. Vocês têm aqui no site do Maio Amarelo muitas informações, muitas. Os parceiros, as empresas, como funciona. Tem até a loja do Maio Amarelo aqui, ó. Vocês têm muitas informações. Tem como o movimento, tudo isso que o Alexander trouxe para nós, com muita propriedade, parabéns, Alexander. Vocês têm como explorar isso de uma forma dinâmica com o seu aluno lá na sala de aula. Lá durante a formação de condutor, quando você fala, mostrar para ele de onde que você está buscando a informação. Onde que existe tudo isso? Eu estou mexendo aqui para vocês verem como ele é bem dinâmico. Então, aqui vocês têm muitas informações. Ó. Vocês têm vários ícones que vocês podem ir navegando, fazendo com que o seu instrutor adquira esse conhecimento, ele pode buscar o aluno para o conhecimento também. Então, ele pode trabalhar em sala de aula. O movimento Maio Amarelo, aqui tem todas as informações, ó. Essa questão da década, né, como surgiu lá com relação à ONU, como o Alexander explanou muito bem. Tem também aqui os representantes, vocês podem trabalhar a questão do representante do seu estado. Então, tem aqui todos os representantes do Brasil, em cada estado brasileiro, onde o Maio Amarelo está, com quem. E aqui vocês têm acesso a essas pessoas. Então, nós, representantes do Maio Amarelo, estamos todos aqui, disponíveis para atender vocês em qualquer possibilidade, em qualquer necessidade que vocês venham a ter. Então, vocês podem estar aqui buscando também algumas informações, algumas orientações e, às vezes, até contatos. Queria lá no CFC fazer uma palestra com meu aluno de primeira habilitação. Pega um representante ali, que muitas vezes está na cidade do lado, né? Então, também buscar um pouco mais de conhecimento com relação a tudo isso. O programa Laço Amarelo, como ele funciona, né? Temos também o observatório, que daí o site do Maio Amarelo fala como o observatório participa de tudo isso, né? Então, tem todas as questões aqui relacionadas ao observatório. Temos aqui alguns conteúdos que vocês podem usar e o instrutor pode, se familiarizando com esse assunto, se sentir mais seguro para fazer atividade com o seu aluno. Depois eu vou sugerir algumas coisas que podem ser feitas. Então, aqui tem vários conteúdos. Notícias tem muitas informações também e ações com galerias, como enviar a ação, como sugerir, enfim. Tem aqui muitas opções que vocês podem usar com relação ao site do Maio Amarelo. Levar para a sala de aula, levar para o conhecimento do instrutor e muitas vezes do próprio CFC, né? Que a gente fala tanto, pratica tanto o Maio Amarelo e muitas vezes não sabe de onde que isso saiu. Então, esse desafio para engajar o seu aluno, a família dele,
pode ser... Por que que o CFC tem que ser um quadradinho? O CFC pode se desafiar. Por exemplo, propor aos alunos que lá no mês de maio tragam para a sala de aula do CFC informações da sua realidade com o trânsito. Que categoria de habilitação tem o pai, a mãe, o tio, o avô, o sobrinho, o familiar que convive com ele? O que que ele dirige com essa categoria de habilitação? E assim nós podemos construir toda uma aula sobre as categorias de habilitação de condutor, envolvendo o nosso aluno e fazendo com que esse candidato a primeiro condutor já perceba como o trânsito acontece, onde ele está inserido, naquele ambiente onde ele se faz condutor. Aí você pode também trazer para a sala de aula aquela experiência que o aluno pode ter tido com um sinistro de trânsito, aquela experiência que o aluno pode ter tido em ajudar num sinistro de trânsito. Isso tudo são ações que o Movimento Maio Amarelo proporciona, que é a gente levantar, tirar o assunto lá debaixo do tapete e botar para frente. Então, provocar o nosso aluno a pensar, não só sobre o conteúdo, que é a nossa obrigação, que ele vai adquirir ali no CFC, mas também sobre a realidade que ele experiencia como cidadão, usando esse espaço trânsito. Então, provocar esses desafios, que é a campanha do Maio Amarelo à conscientização. Então, trazer a conscientização para a sala de aula com a construção do conhecimento. Tem uma coisa que é bem legal de fazer, que os alunos gostam muito, que é a prova coletiva. A prova coletiva, ela pode ser feita na aula presencial, ela pode ser feita na aula online, ela pode ser feita na turma aberta, ela pode ser feita na turma fechada. Eu vou dar só algum exemplo aqui, alguns exemplos, tá? Vamos pegar aqui o Detran de São Paulo. Quase todos, não são todos, quase todos os Detrans têm a questão do simulado no site do Detran. Então, o seu instrutor, antes da aula, vai lá conhecer o site do Detran que ele vai usar. Ah, o Detran que eu vou usar é de São Paulo. Então, ele vai fazer esse caminho, ele vai entrar no site do Detran, vai acessar o serviço de prova teórica simulada. Acessa o serviço, ele vai ter ali toda a orientação. Escolhe a prova que ele quer fazer, no teclado virtual, iniciar. E aí, ele vai colocar aqui o código, né? Que aqui vai ser 3D525. Enter, iniciar. E ele vai estar ali na prova teórica simulada de São Paulo. Inicia. Cadê? Eu não aceito o código aqui. Só um pouquinho. 1, 2, AD7. E ele vai iniciar a prova. E ele está dentro de uma prova simulada. Ó. Você está construindo conhecimento com outras perspectivas, não só aquela do seu material didático, não só aquela da sua cidade, mas mostrando para o aluno que ele vai se tornar condutor em todo o território brasileiro. Então, o linguajar, as falas, as palavras regionalizadas, ele vai se familiarizar já também. Então, o Maio Amarelo é um movimento de conscientização e nós temos que promover essa conscientização no todo. Fazer o nosso, no nosso espaço, no nosso canto, no nosso município, no nosso CFC, perfeito. Mas a gente pode abrir tudo isso. Então, propor aos alunos ações específicas. Por exemplo, se você trabalha com turma aberta, então, uma ação por semana, uma prova coletiva, uma dinâmica em grupo, uma discussão sobre um tema escolhido, uma relação com experiência vivida, uma ação por semana. Porque turma aberta, você tem alunos diferentes todos os dias. Mas na turma fechada, você pode propor ação específica. Por exemplo, fazer uma das dúvidas que os alunos tiveram.
mas proporciona a discussão entre os alunos. Mas proporciona a discussão entre os alunos. Isso pode ser feito na aula presencial física, pode ser feito na aula remota, que o aluno vai participar sempre, porque você está mostrando para o aluno que ele está construindo conhecimento. É isso que ele tem que buscar no CFC. Ele não tem que ir no CFC para se preparar para a prova. Ele tem que ir no CFC para se preparar para ser condutor. E é isso que nós temos que fazer. Então, o Maio Amarelo, ele propõe desafios. A gente se desafiar, a gente se lançar. Então, as minhas sugestões são o aluno se envolver nas ações do CFC. E não só do CFC para o aluno. Trazer o aluno para as ações do CFC. Isso é muito importante. Procurar desafios, né? Procurar engajar família, colegas, empresas. Os nossos alunos do CFC, a maioria já é trabalhador. E eles têm um relacionamento profissional. E eles têm um deslocamento, ir e vir para o trabalho. Pois ir e vir, né? Então, essa relação também pode ser buscada pelo CFC. Essa é a proposta. Desafios para engajar o ambiente onde o nosso aluno está vivendo. A empresa, a família, o local onde ele vive. Isso o CFC pode fazer de diferentes formas. Essa sugestão da prova coletiva é para você mostrar que ele está num ambiente muito maior do que aquele onde ele está se formando. Aquele é a base, mas o todo é o país. Ele não tem limite. Como condutor, ele vai se tornar condutor para o mundo. Ele pode pegar uma PID e dirigir em outro local. Então, nós temos que proporcionar desafios ao nosso aluno. E esse é o propósito do Maio Amarelo. Desafiar é engajar cada vez mais a sociedade para o seu papel no uso desse ambiente. Por quê? Porque juntos salvamos vidas. Boa noite a todos. Obrigado, Maria Inês. Eu não sei se agora apareceu o nome, Leisiane, eu não sei se é específico para a Maria Inês, mas antes, só um parênteses, você falou aí da questão dos simulados, né? Minas Gerais, o Detran de Minas não disponibiliza, né? A opção de você realizar os simulados. Muita gente utiliza de outros estados, mas cada estado tem ali uma linguagem, né? Um perfil de questões, mas a base ela serve, né? Ela pode ser utilizada efetivamente, mas aí para quem não sabe, né? No caso, principalmente para quem não é de Minas, o Detran de Minas não tem, a gente não tem essa opção, né? de fazer os simulados. Mas nós temos em contrapartida, né, Alessandro? Por exemplo, ó, eu tinha pego 4-5 aqui para mostrar para vocês. Alagoas, Sergipe, esses têm. O Rio Grande do Sul, nosso aqui, falar dos nossos, né? Nós tivemos aquele problema do incêndio, lembram? Do prédio, da segurança pública que desabou, enfim. Então, o nosso Detran ainda está conseguindo atualizar todas as informações. Então, o nosso site também, o simulado foi tirado do ar, porque não foi possível atualizar em função das novas regras. Porque no meio aconteceu esse problema, né, com a segurança pública, a Secretaria de Segurança Pública como um todo do Estado. Mas tem vários estados que têm. Por isso, o desafio também, né, o instrutor buscar o CFC, proporcionar que o instrutor se atualize e busque o conhecimento para poder trabalhar na sala de aula. Isso. Então, ou seja, ele pode utilizar isso de várias formas aí que ele achar mais adequado. Eu não sei se você queria falar, Leisiane, é específica para a Maria Inês? Só me sinaliza aí, só para mim, se for o caso, encerrar com ela. Outra questão aí.
Eu imagino que deve sair, inclusive o Magnelson no início ele falou, né, nessa proposta de reformulação da formação de condutores, né, que é boa parte remanescente do que aconteceu lá no passado, né, da 726, ela trazia, entre outras questões, um Banco Nacional de Questões, né, que, então eu imagino que isso talvez vai vir, né, nessa proposta aí que deve estar, imagino que esse mês, né, talvez vai sair aí para consulta pública, e tinha o Banco Nacional de Questões, até mesmo para se aplicar esse formato aí, ou seja, isso poder estar disponível também para as pessoas se aperfeiçoarem. Mas, obrigado mais uma vez aí, Marinês, agradeço mais uma vez a participação, já nos prestigiou aqui com o Remete, né, e mais uma vez nos prestigiando, e fica à vontade aí, a gente já está quase no final, mas fica à vontade para continuar nos prestigiando. Antes aí do Valdilson, deixa eu dar a palavra aqui para a Leiziane. Leiziane, você tinha levantado a mão aí, fica à vontade. Uhum. Você quer fazer boa noite a todos. Boa noite. Então, boa noite. Eu trabalho hoje numa autoescola como instrutora, e esse ano a gente veio, né, com o Maio Amarelo, oferecendo palestras nas escolas. Então, esse ano a gente vai atender a 11 escolas. Então, a gente dividiu essas palestras entre crianças de 4 a 12 anos e o público que vai até o terceiro ano do ensino médio. Então, a gente sempre, a gente tem um grupo de autoescolas, todo ano a gente promove essas palestras, né? Nos últimos 2 anos não deu para estar fazendo isso devido à pandemia, mas esse ano a gente está voltando. Então, a nossa forma de engajamento aí do Maio Amarelo é através das palestras nas escolas. Então, a gente promove, igual esse ano, a gente do interior, a gente vai atender a 11 escolas, em torno de 2 mil alunos que a gente vai estar atendendo. Então, a gente da autoescola, os instrutores, prático e teórico, a gente vai, agenda, tem todo um cronograma e dá essas palestras nas escolas. Então, assim, é uma forma que a gente tem que traz muito retorno para a autoescola também. Sim. Só você, instrutora de qual autoescola? Pode falar, autoescola, cidade, estado? Uhum. Autoescola Radical de São Miguel do Anta. São Miguel. Fica próximo à Viçosa. Então, Minas Gerais. Para quem é de outro estado, né? Autoescola. Não Radical. Vi. Radical, autoescola Radical. Uhum. Então, essa atividade, Leiziane, é muito interessante. Inclusive, o Alexandre trouxe isso aí, né? Vários CFCs adotam isso, né? Promover isso, inclusive promover o calendário, não só no mês de maio, porque o trabalho do CFC é um trabalho contínuo, né? A gente faz a formação e educação 365 dias no ano. Ou seja, criar um calendário para que isso aconteça ao longo do ano, porque o principal instrumento aí de mudança do trânsito é justamente a educação. A gente pega um exemplo, né, fica redundante se falar isso o tempo todo, mas quando se assinou, né, quando o presidente lá na época, o Fernando Henrique Cardoso, sancionou a Lei 9.503, lá no dia 23 de setembro de 1997, tinha lá um capítulo sobre educação e que o trânsito era um direito de todos, mas que deveria ser promovido desde a pré-escola. Ou seja, quando entrou em vigor em janeiro de 98, isso quer dizer que nós temos aí 24 anos, se aquela criança, naquela época, começasse a ter a introdução do trânsito, né, dentro das suas fases escolares, de forma mesmo que transversal, né, dentro da sua realidade, a gente teria hoje adultos já com uma formação, né, com um nível de entendimento aí do trânsito de forma diferente. Então, ou seja, a gente está tendo que correr atrás disso. Quem promove isso, seja em casa, né, seja em algumas, né, nas escolas, já consegue colher os frutos. Claro que é um trabalho de longa data, então seria muito interessante, até que o poder público também, desde o ano passado a gente tem percebido isso, né? Inclusive um projeto aí do próprio Observatório Educa, que a gente tem, que esperamos que isso colha frutos muito em breve aí com esse processo aí de formação e educação, aí, principalmente das crianças e dos jovens. Obrigado, Alessandro, só mais um detalhe, aproveitando a fala da Leiziane, eu coloquei aqui nos comentários,
O Alexander está aqui, ele também ficou responsável pela página do Mar Amarelo aqui em Minas, junto comigo. E nós vamos estar programando de estar divulgando essas ações. Eu preciso que o pessoal me envie essas ações para que a gente possa dar visibilidade aos CFCs, né? Os trabalhos que os CFCs têm feito. Eu deixei meu WhatsApp aí nos comentários, vocês podem enviar para o sindicato, mas me enviem também, porque tem a página do Mar Amarelo, e se me enviar, eu já envio para os dois, envio para o sindicato e envio para o Mar Amarelo também, tá bom, gente? Ótimo. Tá, obrigado, Lisiane, obrigado, Maria Inês. Eu que agradeço. Vamos continuar aí, Valdilson. Estou por aqui. Deixa eu te achar aqui. Cadê você? Obrigado, boa noite, Valdilson. Valdilson é mestre profissional em educação e novas tecnologias lá da Uninter, pesquisador por CID, desculpa, mas a minha ignorância, mas eu não sei o que é, depois se quiser falar sobre isso. Do grupo de pesquisa, projeto Docência e Aprendizagem para o Ensino Híbrido e Educação à Distância, tema que está muito em evidência, hein? Desenvolveu a dissertação em Gestão de Educação e Mobilidade Urbana, autor da obra Educação para o Trânsito e a Prevenção de Acidentes, ISBN, pós-graduação em Pedagogia pelo Centro Universitário Internacional, especialização em Formação de Tutores e Orientação e orientadores em formação acadêmicos em AD, psicopedagogia clínica institucional, é graduado e licenciado em História, formação do curso de instrutor, CEFET no Paraná. CEFET, ministra curso de instrutor? Exatamente, naquela época sim, naquela época ministrava. É até 2002, é muito interessante, mas o CEFET, o órgão federal... Exato, naquela época, sim. Interessante. Atuou como coordenador pedagógico pelo Polo da Uninter durante 5 anos. Atualmente é professor de graduação, do curso de graduação em gestão do trânsito e mobilidade urbana. Algo que está muito em evidência aí, né? Uma série de outras atividades aqui. Um currículo extenso. Valdilson, seja bem-vindo, né? Já participou com a gente também, já tive privilégio de falar um pouquinho com vocês lá no Paraná. O espaço é seu aí, fique à vontade. Muito obrigado, Alessandro, obrigado pela acolhida. Cumprimento aí os nobres colegas aí, a Jucimara, muito obrigado pelo convite. Marinês, que esteve comigo também na semana passada aí, né, deu um show aqui para nós, aqui para os nossos alunos, né, o Alexandre, a Lisiane, adorei o seu relato aí, e todos os colegas. Para mim é uma honra estar aqui junto com vocês, Alessandro. Eu enquanto proprietário do Centro de Formação de Condutores aqui em Curitiba, Paraná, também, me inspiro muito em vocês, na luta, na união que vocês têm aí no estado de Minas Gerais. Oxalá se todos os estados fossem assim, né? Bom, antes de eu iniciar minha fala, eu prometo que vou ser bem rápido aqui nessa proposta audaciosa que a Jucimara me colocou. Eu trabalhei como instrutor de trânsito em duas autoescolas, né? Na terceira eu falei, chega, essa autoescola tem que ser minha, e realmente ela foi minha. Quando eu entendi o verdadeiro sentido da 789, Centro de Formação de Condutores. Hoje, alguns empresários, eles não têm a ideia que eles deixaram de ser autoescolas e passaram a ser Centro de Formação de Condutores. Uma instituição, eu vi a fala do Magnelson ali, logicamente, nós visamos o lucro, né? Mas antes do lucro vem o que nós produzimos, que é a educação. Recorro a uma frase do Dalai Lama, que ele falava que Deus é o centro. Vários ônibus estão indo para aquela grande festa. E tem pessoas que gostam tanto daquela festa que não desce do ônibus, né? Ela vai para aquela festa e não desce do ônibus. Ou seja, o que, que eu quero dizer com isso? Muitas vezes eu parei no tempo, eu fiquei naquela questão de vender a carteira. Por que, que eu brigo com isso? Muitas vezes, quando ligo no CFC e a gente atende, quanto que está a carteira? O aluno ele já vem com aquele paradigma aqui, quanto que está a carteira e não o curso. Dentro do Centro de Formação de Condutores, nós vendemos o quê? O conhecimento. É isso que o aluno nos paga, o conhecimento. E a proposta que a Jucimara me trouxe
os impactos que atinge o CFC quando ele trabalha com as campanhas educativas. Veja, hoje o CFC, perante a sociedade, ele desenvolve um trabalho de responsabilidade social. É claro que o curso, não sei quanto que está o valor do curso aí, é claro, cada cidade, cada município tem a sua demanda também. É claro que temos custo para isso. Mas quais as capacitações que eu tenho na minha equipe técnica, né? Nos meus instrutores, no meu diretor de ensino, no meu diretor geral, enfim, né? E quando a gente olha para as campanhas, quantas coisas boas nós fazemos ao longo do ano? Claro que especificamente, muitas vezes até nós aqui do Observatório, escutamos às vezes o pessoal falar, puxa, mas é só maio, é só em setembro que temos essas campanhas? Não, é ao longo do ano, né? Mas o nosso foco, onde que a gente para o Brasil, é maio, que nós chamamos a atenção. E eu preciso investir muito para isso, para que as campanhas atinjam, para que meu CFC seja impactado com essas ações? Eu preciso gastar 5, 6, 7 mil reais para fazer uma propaganda na TV ou no rádio? Será que é necessário assim? Ou, conforme a Lisiane colocou para nós, olha, eu já vi com algumas escolas, e o interessante, pessoal, que quando fazemos ações pontuais, principalmente em escolas, muitas vezes quando debatemos o futuro do CFC, como serão as formações, sempre acaba tendo aquela visão abstrata que ensinar os nossos jovens é ensinar condutores. Ensinar a educação para o trânsito nas escolas é ensinar condutores, e não é isso. Não é colocando os jovens dentro, fazendo uma campanha, colocar dentro de um carrinho, ensinar que para ele dirigir é bom, ou ir num parque de diversões e colocar ele num carrinho bate-bate, ensinar que aquilo é certo. Quando trabalhamos educação para o trânsito, o que nós queremos prevenir? Os sinistros. Mas, em específico, quando não temos, temos os acidentes, né? E é claro que essa até muito bem colocada ali pelo Alexandre, a questão dos sinistros, sim, nós devemos acompanhar, né, essa alteração que nós tivemos, e por isso que até quando a Berenice esteve aqui conosco, na faculdade, que também eu leciono, a gente bate muito nessa tecla. Estamos fazendo campanha, estudos técnicos juntamente com o México, com a Universidade Nacional Autônoma do México, e com Portugal, justamente para debater essa questão, o que é sinistro e o que é acidente, né? Temos aqui agora uma norma regulamentativa no Brasil, mas é claro que é interessante que nós trabalhamos essas campanhas. Aí, voltei? Está me ouvindo aí? Estão me ouvindo, pessoal? Então, é interessante que trabalhamos essas campanhas, porque o que muitas vezes nós vemos na TV, a imprensa marrom, principalmente, colocando para nós mais um acidente, mais um acidente, isso torna-se monótono. É claro que a gente não presta atenção na vida, né? E muitas vezes acidente, acidente, e isso fica. Mas mesmo trocando a nomenclatura, será que faz o sentido? E por isso que justifica nossas campanhas, que juntos, todos nós aqui, salvamos vidas. Mas como que o impacto, como que o meu CFC é impactado diante das questões, das campanhas que eu faço? Simples. Tenho duas visões, uma de educador, outra de enquanto empresário. A partir das minhas campanhas, logicamente, né, eu vou ter esse retorno. Futuramente, são meus possíveis alunos, né? E como que eu vou impactar? Mudando a realidade local. Simples assim. A partir da hora que a minha equipe trabalha com ações pontuais voltadas para a educação do trânsito, isso está presente no artigo 74 do Código, né? E isso retorna para mim, e retorna com bons olhos, porque daí não é aquela primeira fala minha, vender a carteira, e sim vender o curso, vender conhecimento, né? Mas muitas vezes não é assim que é visto. E como foi falado até anteriormente, como que nós somos vistos pela sociedade? É, Alessandro, muitas vezes fala, pô, olha só, talvez um picareta, olha como funciona, é tudo igual? Não, eu discordo. CFC não é tudo igual. Ainda existem as autoescolas e hoje existe o Centro de Formação de Condutores. De que lado que nós estamos? Acredito que os senhores que estão aqui junto conosco estão do lado do Centro de Formação de Condutores, onde buscamos algo cada vez melhor para as nossas empresas, né? Então, os impactos, eu não consigo nem mensurar quão são positivos para nós, né? E isso, muitas vezes, vocês presenciam dia a dia nos CFCs, que passam de mãe, a mãe tira a habilitação, depois a filha e até mesmo a neta,
tirando, né? Por quê? Porque acreditaram num trabalho pontual, num trabalho profissional naquele centro de formação de condutores. Eu achei uma fala interessante da Marinês quando ela coloca ali que a gente tem que provocar, que a gente tem que envolver esses alunos. E esse envolvimento é bom para os nossos alunos. Esse envolvimento com o trânsito, ensinamos que a CNH não é apenas um arquivo digital ou apenas um papel, que ele tem uma responsabilidade com aquele documento, que hoje ele tem 18 anos e quem responde pelos atos é ele. Não é à toa que temos dentro do currículo de primeira habilitação meio ambiente, né? Noções de primeiros socorros, cidadania. Então, são conteúdos que devemos abordar, sim, de métodos transversais, para que nosso aluno, que já vem com pré-conhecimento, e às vezes até um preconceito na questão da habilitação, saia, esse é o nosso objetivo, saia melhor do que chegou. Não simplesmente apenas sabendo dirigir. O foco, o resultado é aprender a dirigir, mas o foco é o aprendizado, um aprendizado significativo, né? E claro que depois eu volto ali na questão, a atualização do instrutor de trânsito. Ele é o fornecedor de conhecimento que eu tenho. Ele quem vai trabalhar os conhecimentos técnicos. Meu instrutor tem que estar atualizado, minha equipe técnica tem que estar atualizada para devolver para a sociedade uma educação de qualidade. Senão eu viro um mero vendedor. E meu centro de formação de condutores vai fechar como os dois primeiros autoescolas que eu trabalhei. Então, eu costumo falar, Alessandro, demais colegas, que eu aprendi tudo que não se deve fazer na questão da administração. E eu aprendi que não somente a habilitação, o curso que nós trabalhamos, mas sim com as campanhas educativas. Hoje, como eu falei inicialmente, você não precisa gastar muito. Qual CFC teve a preocupação de colocar um post em suas redes sociais? Ou um post ou um aço na frente do seu CFC? Chamando essa o público para essa conscientização. Eu acredito que os senhores aqui, todos, tiveram essa preocupação. Mas a grande maioria não. Isso é aquela grande maioria que às vezes fica reclamando, né? Mas o que nós devolvemos para a sociedade? Né? Então, cabe cada um, né, respeitar e, sim, fazer a sua parte. E, claro, que todos nós aqui estamos fazendo. Então, é isso, Alessandro. Muito obrigado. Prometo que não me alonguei muito. Né? Muito obrigado aí pelo convite. Na verdade, isso foi até muito rápido. Obrigado. Obrigado, Valdilson. Jucimara, ela vai participar, Jucimara, também a Dabi. Ah, me voltou, ela tinha passado mal, deixa eu ver. Não, sim, acho que não, o Alessandra, ela passou mal. Ah, tá. Ela estava passando mal e já tinha me avisado. Ela não ia aguentar ficar até o final. Não, okay. Mas eu queria agradecer o Valdilson, né? Caiu aqui minha conexão, meu carregador, mas eu continuei acompanhando pelo YouTube e aí agora eu consegui voltar. Mas parabéns também a todos. Pode você ia falar mais alguma coisa aí? Não, agora eu acho que se alguém quiser fazer alguma participação, alguma pergunta, né? Eu acho que agora está liberado, né? O pessoal que quiser participar. A Fernanda Prado, perdi as mensagens. Acho que ela tinha pedido nos comentários para me falar como que eu fazia a blitz. Eu fiz uma blitz, Fernanda, que foi bem interessante em parceria com... Seu áudio está muito ruim. Isso. A gente... Jucimar, seu áudio está muito ruim. Não sei se sou eu aqui que estou com dificuldade. Jucimara, você está ouvindo? Que ela perdeu. Jucimara? Seu áudio está muito ruim.
Ela estava falando aí sobre a Fernanda, na hora que restabelecer aí, a questão das blitzes, né? Uma sugestão, Fernanda, procurar o batalhão, procurar aí não sei qual que é a sua cidade, mas pode ter a companhia, o órgão de trânsito, principalmente nesses meses, né, como maio amarelo, por exemplo, ou mês de setembro aí da Semana Nacional do Trânsito, muitas vezes eles também gostam de fazer ações conjuntas, né? E aí, se você for de CFC, você pode fazer o um engajamento, por exemplo, até com os próprios alunos do curso teórico, promover uma intervenção, fazer. Aí, ou seja, eu não sei até que ponto você tem, né, como criar alguma coisa, né, um panfleto, ou então usar algum material que já tem disponível em algum órgão. Então, existem várias formas de fazer. Né? Normalmente, quando você envolve algum órgão, você tem que formalizar, né, através de um ofício e solicitar. Então, você pode procurar aí, se o seu município tiver o trânsito municipalizado, né, procurar o órgão de trânsito do município, se não, a companhia, né, o batalhão, o órgão de trânsito, aí o setor de trânsito, né, da Polícia Militar, dependendo do município. Dependendo do município também, você tem aí o DR, você tem a Polícia Rodoviária Federal. Então, se você provocar fatalmente, você vai conseguir apoio aí, principalmente se você tiver, né, engajado aí, se for, por exemplo, de um CFC, de algum, né, de algum alguma empresa, algum setor, que você consiga agregar, né, nessa blitz de educação aí que você possa estar promovendo. Voltou o seu áudio aí, Jussimara? Eu acho que o seu só está travado. Na Posso fazer um verdade, comentário, Alessandro? última vez que eu vou testar aqui, voltou? Estão me ouvindo? Sim, perfeito. Eu sou de clínica. Eu tenho Ah, uma tá. clínica na cidade de Cláudio. Cláudio. É que eu perguntei a Jocimara como que é, como que faz, como que ela aborda, entendeu? As pessoas na Ah, Blitz. tá. Pessoal, vocês estão conseguindo me ouvir? Agora sim. Agora Ah, sim. tá. Então, a abordagem. Uma vez, eu vou falar de uma blitz em específico, que eu peguei uma mãe que ela perdeu o filho de, acho que 21 anos, uma história assim bem trágica mesmo. Ela já me acompanhou em projetos educativos nas escolas e coloquei ela sentada numa tenda da polícia. E aí, quando a pessoa ia ser autuada, a polícia falava: você quer ser autuado ou você quer ouvir um depoimento? Daí a pessoa falava: eu quero ouvir. Ninguém escolheu ser autuado. Daí a pessoa foi lá, sentou e ouviu a história dela. Que ela falou como que o filho dela tinha sido arremessado para fora do carro devido a ele estar sem cinto de segurança. Então, essa foi uma das abordagens que a gente fez. E tem as meninas também que ficam fantasiadas, a gente já fez delas irem e falarem sobre o tema, porque aí sempre quando vai fazer essa abordagem na rua, a gente pede para quando o guarda de trânsito separar um local, não ficar entrando no meio dos carros, não deixa de ser uma ação educativa, né? E aí encosta o carro em algum lugar, e aí a gente entrega o material, que sempre tem material, a gente junta, né, das entidades, e aí normalmente eu ponho instrutores mesmo, acho que faz parte da função deles, e aí eles falam sobre o tema do ano. A gente faz dessa forma. Na verdade, você tem outras, né? Você tem várias formas. Eu vi aqui que no seu município você tem aí o trânsito municipalizado, né? Então você pode tentar até mesmo compor isso, né, com a Transcláudio, né, que é o nome da provavelmente a autarquia aí, né, vinculada à prefeitura de Cláudio. Essa questão do cinto, né, é uma boa abordagem. A questão do álcool, a questão da forma correta do transporte, ou seja, você pode escolher uma abordagem. É importante que você saiba como fazer essa abordagem e aonde fazer também, né? Porque dependendo da situação, isso você pode criar, às vezes, até um mal-estar. Por isso que é importante, talvez, você ter acompanhamento aí de algum órgão de trânsito, mas claro, né, isso ser bem alinhado antes, mas existe várias.
várias formas, né, de se fazer essa abordagem, Fernanda. Alguém tinha pedido a palavra aí, eu não sei se era a Maria Inês, se era você que queria falar. Não, eu ia reforçar, como a Jocimara não estava conseguindo entrar, eu ia reforçar esse comentário dela do depoimento, mas agora ela já esclareceu. Obrigada. Ah, tá. A Lisiane tinha perguntado, a Lisiane até colocou, a gente, né, o sindicato está replicando, né, as ações, então basta você nas redes, né, compartilhar lá, a gente vai replicar, ou você pode mandar, né, no próprio site a gente tem lá os canais, né, ou a Lisiane colocou o contato dela ali, ou seja, a gente tem várias formas aí de receber, a gente vai estar compartilhando esse material da melhor maneira possível, de todos aí que participarem, tá? Inclusive aí, né, nós temos um outro projeto, até reforçando aqui, que é o Trocando Ideias, né? Se alguém tiver algum artigo, algum, né, conteúdo que queira publicar, a gente tem esse outro projeto, né, no Cipro, então basta ele fazer contato que a gente vai estar publicando esse material que a pessoa produzir esse conteúdo. Até quem quiser, basta acessar o nosso site lá, até compartilhar rapidamente aqui. Aqui é o site, né, tem aqui a chamada para o remédio de hoje. Aqui está, né, inclusive na página principal, quando você entra, nós temos no banner rotativo aqui, na página inicial, ele já aparece aqui. E aí você tem aqui, né, informações básicas de como você pode criar o seu artigo, se você já publicou algum artigo, se você queira produzir. O espaço é livre, a gente, né, claro, voltado para o tema. Então fique à vontade aí quem está nos acompanhando. Basta entrar lá no nosso site www.ciclocfcmg.org.br. Você vai encontrar, inclusive, aqui no Fale Conosco, você tem, se quiser mandar mensagem, aqui embaixo você tem aí os e-mails, né, caso você queira enviar também, ou os contatos aí que a gente disponibiliza, aí a Jocimara já colocou. O Alessandro, sobre o Trocando Ideias, a gente já fechou porque assim, ó, teve algumas pessoas que queriam fazer, mas não sabiam como escrever o artigo, não sabiam como começar, não sabiam, questão de temas, o que poderia falar. Então, eu conversei com a Ana, que é a jornalista do Cipro, e ela aceitou dar um treinamento, né, para o pessoal. Então, quem quiser participar, depois, se quiser deixar o nome lá, ou envia o e-mail para ela, né, ou pode, quem está no grupo das autoescolas do Mar Amarelo, se quiser me enviar um WhatsApp, aí eu estou separando os nomes, a gente vai marcar a data para poder dar esse treinamento. Já fica aí o convite para a Maria Inês, para a galera aí que é bem, bem professora mesmo, bem instruído, né? Para poder dar uma força para o pessoal tá escrevendo os conteúdos, né? E às vezes com sugestões de temas também, que é importante para os CFCs, né? Ótimo. O próximo remédio, como a gente, né, antecipou esse, o próximo é o mês de junho, né, a gente ainda não tem a data, mas ao longo aí, né, principalmente desse mês, início de junho, a gente divulga, né, o tema, quem vai participar, a data certinho. Hoje a gente acabou estendendo um pouco aí, peço desculpa a todos, mas foi por uma boa causa. Esperamos aí que a gente tenha aí um mês, né, de reflexão, né, para esse trabalho de conscientização, e que não fique só nas divulgações, né, mas em ações práticas, né, que as portas das escolas tenham ali as pessoas realmente conscientizadas, né, os pais, né, que são os grandes exemplos dos filhos, né, mostrem o papel deles, né, de educar os seus filhos, né, não permitindo algumas práticas, porque essa primeira referência, seja positiva ou negativa, ela é levada para a vida inteira. Né. No dia a dia, o uso do cinto de segurança, a gente teve um caso aí que teve muito, né, foi muito falado aí por um participante aí de um
de um reality show, e aquilo evidenciou muito o que tem acontecido, né? A percepção, né? A gente não tem dados estatísticos, mas se a percepção a gente pode observar que as pessoas têm deixado muito de usar o cinto de segurança e passado muito a usar o celular. Então, ou seja, são dois fatores de risco, e o cinto de segurança ele está ali não para fiscalização, porque para fiscalização, fatalmente, você vai rodar aí o ano inteiro e talvez não vai ser parado numa fiscalização. Mas ele vai salvar a sua vida. E eu vou trazer aqui não é nenhum testemunho, né? É uma experiência que a gente viveu, né? Eu atuo desde 1999. Início dos anos 2000, eu atuava numa cidade chamada Santa Bárbara. E aí tinha um casal que estava retornando de uma cidade próxima, Itabira, e ele retornando com seus três filhos, e próximo do trevo de Barão, o carro perdeu o controle e ele bateu com esse carro numa árvore, próximo do trevo de Barão, para quem conhece a LBR-381. Resultado, os três filhos perderam a vida. Então, ou seja, o casal perdeu os três filhos, o mais velho tinha 11 anos de idade, e o uso inadequado e não uso de cinto de segurança foi o principal fator disso. O que mais, né, entristece no cenário desse é os pais nada sofrerem e ter que enterrar os seus três filhos, né? Então, ou seja, imagina a dor desses pais para o resto da vida, ou seja, um ato simples, né, do uso e o uso correto do cinto de segurança com certeza teria feito toda a diferença. Não é à toa que os pais quase não tiveram lesões e puderam, né, alivelar os seus três filhos. Então, ou seja, é algo que marcante, né, principalmente uma cidade pequena, né, Santa Bárbara é uma cidade de 20 e poucos mil habitantes, mas esse é um dos, infelizmente, muitos exemplos que a gente tem aí de tragédias envolvendo essas condutas, e a gente só vai conseguir mudar isso com um trabalho aí constante e recorrente de educação no trânsito. Deixo aqui um agradecimento aí a todos, obrigado, Jucimara, mais uma vez, obrigado a todos aí que engrandeceram aí a nossa remete, o Alexandre, o Valdilson, a Marinês, o Magnelson, e voltamos aí no próximo e em outros trabalhos que a gente possa desenvolver aí, né, até mesmo se acontecer algo antes do remete, tá ok? Obrigado a todos, mais uma vez, boa noite e até a próxima aí, se Deus assim permitir. Tchau, tchau. Boa noite a todos. Obrigado, Valdilson. Boa noite. Obrigado, Marinês.